Boa. Mano, vai vir. Eita, cara. Agarrei no pé. Fila. Aí eu quero o grafite. Dashskins.com.br, o melhor site para você comprar e vender as suas skins de CSGO. Nesse mês de agosto, o CSGO completará 10 anos. E para comemorar esse mês no CSGO.net, utilize o cupom CS10 para ganhar 40% de bônus e participar de um sorteio especial de 10 skins raras e caras que marcaram a história do jogo. 10 skins para 10 usuários diferentes. CSGO.net, link do site e do formulário na descrição. Inventário mais caro do Brasil. Avalie. Fala, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Qual a parada, né, mano? Tá todo mundo mandando mensagem perguntando: cachorro, cadê as suas skins? Sumiu! Cadê Butterfly Fallen? O que aconteceu com o seu inventário? Me viram jogando aí sem skin nenhuma, na real, só com a Butterfly Vanilla. Realmente, aqui no meu perfil, né, nenhum item. Tem algumas skins, mas nenhuma faca, nenhuma luva, nenhuma skin cara. O meu inventário também, enfim. Basicamente, sofri uma pequena tentativa hacker, né, não da minha conta em específico, mas sim do meu número de celular. E aí, mano, vocês estão ligados que, tipo assim, sua conta da Steam tá ligada ao aplicativo móvel, que tá ligado ao seu número. Infelizmente, todo mundo tá correndo esse risco, né? Graças a Deus, nada aconteceu. Mas quando você perdeu o seu número de telefone, ou quando você desconfia que alguém possa ter acessado seu computador, sua máquina ou a sua conta da Steam, tem duas coisas que você pode fazer aqui no CSGO que são interessantes. A primeira, que foi o que eu fiz, eu guardei todos os itens aqui, ó, numa unidade de armazenamento. Então, todos os itens estão aqui. O cara, caso tenha acesso ao meu computador, né, caso o CS esteja aberto, ele consegue retirar aqui um item da minha unidade de armazenamento. Agora, pelo aplicativo da Steam, você envia trade, você envia proposta de troca, você aceita. Que foi o que aconteceu com o CS.money, os bots deles foram hackeados. Mas eles não conseguem, pelo aplicativo da Steam, remover esses itens das unidades de armazenamento. Então, é uma possibilidade. Agora, no caso de você estar suspeitando ali do seu computador estar ali hackeado, né? Caso você suspeite alguém e tenha acesso à sua conta, o que você pode fazer é o seguinte. Você compra aqui na loja uma name tag, custa 10 reais, e você coloca a name tag no item que você desejar. Coloca qualquer nome. Por quê? Porque você vai colocar um trade lock de 7 dias, que é tempo suficiente para você resolver esses problemas de acesso. É impossível o seu item sair da sua conta. Então fica aí essas dicas, tá ligado? Mano, aconteceu nada, tá tudo bem. Butterfly do Fallen tá aqui, inclusive. Deixa eu retirar tudo já. Mas eu vou revelar uma parada, eu joguei sem skins e não achei ruim não, mano. Tudo bem, eu tava com uma Butterfly, mas eu gostei. E eu descobri uma parada, velho. Uma K-47, Safari Mesh, desgastada, junto da luva de CT. CT não compra cá, mas pode acontecer lá, se eu conseguir no chão. Combina demais, mano. Juro, fica louco. Entra aí pelo meio aí que eu vou estudar aqui com o outro. Espera um pouquinho. Atropela mesmo. Nossa, já perdi. Agora buguei ali, velho. Buguei ali. Ah, tem como não, velho. 88, velho. Tá na base. 88, tá na base. Ah, é rushou meu. Já tem rushado meu. Foi pra você, Chroma. Aí, 88 aí, 88. Ah, tá chegando aí. Morreu. Calma aí, pô, não morre pro escuto não, viado. Tem pelo menos dois aí, cachorro. Mano, vai vir. Eita, cara. Agarrei no pé. Fila da puta.
Patrocina minha porra aí, mano, por favor, velho. Aí eu quero o grafite. Vai tomar no... Cadê o Kurt, mano? Vou esperar a cal. Ah, se vocês não seguem, eu não vou passar também. É, que isso, rapaz? Tenha calma, rapaz, tenha calma. Ah, tá aqui do lado, velho. Vem mais um aí, Lari, 50, sozinho. O outro eu peguei. Na esquerda. Tô lá no meio aqui. Tinha um rushado. Aí, pegou os dois meio. Pode até descer mais, velho. Peguei um costa. Como. Vai vindo aqui, ó. Tô cravado lá. Boa. Vai, bug errado. Tem aqui. Cego. Tem aí na direita, tinha ali. Boa. Tem na parte de cima, rapaziada. Vai vir por cima. Em cima. 59. Bangar uma aí, ô PC, foi, banguei. Vai ruxar na portinha. Dois. Fica em cima. Até então não tem nada aqui. Bomba que parada. Tá com um roxo. Desmocou a bomba. Não bomba. Desmocou a bomba, Chroma. Nice. Ai, foi no meu pé, velho. Que isso, mano? O subterrâneo cagou bala em mim, velho. Cagão, sem exceção. Fire in the hole. 45, é na B1. Tá queimando meu cu, bagulho, pai. A bomba, guys. Deu ruim. Não, tem ninguém no C4, não. Ninguém viu, não. Tá na base. Tem ninguém lá, não. Tem menos 45 na B ainda. Fica. Guarda aí pra mim, verde. Vou levar a bomba. Chegou. Boa. Nice. Mais um. Molou eu. Molou você. É que não molou, não. Tá bom, tá bom. Bota aberto. Ai, que merda. Ai, Felipe, varada do cachorro, galera. Que isso? Cala a boca, moleque. Vai, Crow. Sem ruxar, hein. Ruxar ao meio. Não, esquece. Tem aqui já. Passou, rapaziada. Quatro meio. Passar pelo cantinho do cachorro. Tem aqui pra esquerda também. Ah, tá todo esperando ali, velho. Relaxa. Tem mais aí, ô. Dois aí. Daí ele falou assim: me dá um beijo. Não. Toma. Outro cachorro. Dois aí, cachorro. Mais outro. Galera, não precisa trocar meio num puxa, só informação, mano. Chato pra caralho. Tô vendo lá na frente. É deles. Uhum. Aí. Vou baitar. Tá correndo agora. Bomba meio, passou a smoke. Tá aí, subiu. Resmoca. Calma. Olha o meio agora. Ok, calma. Tô com a smoke aí, ó. Todo mundo vendo. Tá lá também. Boa. Nossa, eles vieram aqui e depois voltaram, não entendi nada. Foda-se. Tem aí, amarelo? Não. Tem não, amarelo. Cuidado, porta, hein? Entrada pelo meio. Eu tomei um pep, só bem. Entrada pelo meio aqui, amarelo, meio na meio. Isso. Ah, mentira. Olha isso, mano. Tem amarelo. Entraram B lá já. Morri, velho. Corre. Boa. É clutch. Toda hora. Throwing smoke. Throwing fire. Throwing smoke.
entrada meio, assassino. Come... Tá subindo meio, subindo meio. Tem cachorro, tem aí? Não, matei já. Boa. Toma. E nesse vídeo vamos tentar explicar pra vocês o que é a toxicidade. Se não desculpa, agora eu passo. Manda faca. Duvido pegar na faca. Aí. Ganha skin. Tá na saída da liga aí. Confia. Eu confiar não confio não, mas de boa. Bomb has been planted. Cadê? Aí, ó. Um eu tenho. Ui. Não avança não, hein? Eles estão... Tem um B. Eu joguei no pé. Peguei o Alper. Pronto, agora valoriza. Fechou. Rimocaram o B. Porra, fizeram barulho aqui, hein, comigo, porra. Tá fudendo, filho da puta, quando eu me pegar! Você tá fudendo! Molaram meio. B tem. B entrando. Foi B. Tem um Alp lá esperando. Alp aqui no caminho do meio. Assassino no meio. Tem um lá ainda no B. Deve estar baitando pra ir pra A. Quer dizer, ele é bomba, né? Os dois aí, azul, contigo. Nunca perdi pra rua. É, boa, também não, mano. Eu tô invicto. Mentiroso!